E aí, pessoal? Tudo tranquilo? Hoje, se vocês estão vendo isso na manhã de sábado, primeiramente obrigado, porque é provável que se o YouTube te trouxe isso nessa hora, é porque você tem visto meus vídeos, você tem se inscrito no canal. E eu fico grato porque a gente precisa disso, né? Precisa fazer o canal chegar nos 1.000 e depois nos 10.000 rápido, né? Pra gente poder começar a tocar as coisas aí, né? Certo? Você está vendo qualquer outro horário, obrigado também, porque você está me ajudando. De qualquer forma, mas para quem está vendo isso no meio de sábado, saiba que enquanto você assiste isso aqui, o gordo está se matando fazendo mudança. O gordo está acabado fazendo mudança. Triste, né? Não devia, mas pior momento do mundo para ficar saindo na rua e fazer mudança ainda, né? Mas eu queria ficar em casa, mas a casa caiu. Então a gente não tem muita opção, precisa, né, meter o pé. Nós estamos saindo no sábado pela manhã, indo morar em outra cidade, inclusive Canoas, Rio Grande do Sul. Vamos ver como é que vai ser esse tempo de pandemia lá em Canoas. E para não deixar vocês aí sem nada na manhã de sábado, pelo segundo sábado seguido, eu tô fungando, porque eu tô sem meia. E tá entardecendo agora, e daí eu tô com um friozinho. E eu não vou parar o vídeo pra botar meia. Porque se eu botar meia, meu pé vai começar a suar. E aí também não vai ser bom. E eu tô um pouquinho ofegante porque eu sou gordo e subi escada agora. Então, vamos falar de acordes substitutos, né? Na música ocidental, a gente costuma usar o ciclo tonal. Essa sequência de tônica, subdominante e dominante, né? Que faz tipo repouso, suspensão e tensão, que chama o próximo repouso. E os acordes que protagonizam isso são sempre a primeira, a quarta e a quinta, né? No caso da escala maior, os três acordes maiores, né? No caso do exemplo em Dó. Dó, Fá e Sol, certo? E a música faz assim. Mas a questão é, se vocês ficarem só com isso, se vocês não se moverem para outro lugar, né? Tipo assim, se vocês não usarem outros acordes, vai começar a ficar chato. E é por isso que algumas bandas que usam sempre esses mesmos três acordes fazem músicas mais curtas, porque nem mesmo eles têm a paciência de pegar uma letra comprida com uma diversidade musical tão pequena. Então, o nosso primeiro recurso para aumentar aí a nossa diversidade musical é usar os relativos. Tá? Relativo é um acorde em outro modo, no caso, um acorde ou uma escala. Em outro modo, né? Quer dizer, o que eu falo de outro modo? Não estou falando do modalismo, como o modalismo renascentista, né? O modalismo eclesiástico. Estou falando do modo maior, modo menor, tá bom? Que antigamente era o modo jônio e o modo eólio, tá bem? Então, o acorde ou escala relativo, ele vai estar no modo diferente do modo do acorde que ele está substituindo, tá? Então, tipo, se dó é maior, a relativa dele vai ser lá menor. Se o dó é menor, a relativa dele vai ser o mi bemol maior. Tá legal? E assim vocês viram, né, que relativas, quando a relativa é menor, é dois para trás, quando ela é maior, é dois para frente. E a antirrelativa é o contrário. Quer dizer, se eu tenho dó, a relativa vai ser lá menor, que é dois para trás. E a antirrelativa dois para trás dentro da escala de dó, tá? E a antirrelativa vai ser 2 para frente, Dó, Ré, Mi, né? Vai ser Mi menor. Tá legal? Dessa forma, eu posso substituir o acorde de Dó, às vezes, pela relativa, que é Lá menor, né? Ou pela antirrelativa, que vai ser Mi bemol. Opa, que vai ser Mi menor. Falei errado. Desculpa. Eu não vou botar a caixinha de texto aqui para corrigir meu erro dessa vez, porque eu estou gravando isso nos escombros da casa, que não. Na parte que caiu, mas é que tá uma zona aqui. Eu basicamente só tô com um notebook, um celular e uma caixa de som aqui pra fazer tudo, porque todo o resto já tá guardado pra mudança amanhã de manhã. Tá bem? Amanhã de manhã, no caso, pra vocês, agora. Pra quem está vendo isso na manhã de sábado, né? Então, eu posso substituir o Dó pela relativa, que é Lá menor, dois pra trás, ou pela antirrelativa, que é Mi menor, dois pra frente. O Fá, que é subdominante, eu vou substituir pela relativa,
2 para trás, que é Ré menor, ou pela antirrelativa. Sempre vocês veem a relativa e a antirrelativa pensando na escala do acorde. Se o acorde é Dó maior, pensa na escala de Dó maior. Se o acorde é Fá maior, pensa na escala de Fá maior. Mas isso não quer dizer que você mudou a escala enquanto está só aferindo isso. Porque nesse momento a gente está fazendo tudo dentro de Dó maior. A gente está só pensando na escala de Dó e está aferindo os relativos e antirrelativos, né, os acordes substitutos, certo? Das funções principais, né, tônica, subdominante e dominante. Mas para aferir esse relativo, naquele momento que a gente está aferindo, a gente pensa na escala do acorde. Não quer dizer que mudou de escala. A gente não teve uma modulação e nenhuma troca de escala de nenhuma outra forma, tá? A gente simplesmente, para pensar no relativo e no antirrelativo de Fá, que é o quarto grau de Dó, a gente ainda está em Dó. Mas para aferir esse, a gente pensa na escala de Fá. Que no caso não vai dar problema nenhum. Mas no próximo momento vai dar. Quer ver? Então, o relativo de Fá é Ré menor, o antirrelativo de Fá é Lá menor. E olha que coisa interessante aí. O Lá menor, que é a relativa de Dó, também é a antirrelativa de Fá. Então, nós temos um acorde menor que tem duas funções. E essas funções vão depender do contexto. E às vezes, quando a informação é meio dúbia, a gente começa a ter treta aqui. Tá bem? Legal. Agora vamos para a dominante. A relativa de Sol vai ser Mi menor. Tá? A antirrelativa de Sol vai ser Si menor. E aqui começa o problema. Lembra por que que eu falei, porque que eu fiz toda a questão de fazer vocês pensarem na escala do acorde? Né? Porque a antirrelativa de Sol é Si menor, mesmo nós estando em Dó maior. E não tem Si menor em Dó maior. Então a gente já começa a ter aqui um acorde que pode servir para modulação, tá? Ele pode ser um pivô com modulação, quer dizer, um pivô não, ele vai ser um acorde diferencial, porque ele já não tem a nota da escala de onde a coisa começa. Tá legal? Então a gente já tem que ficar atento nisso aqui, tá? E isso acontece na escala menor também. Vamos pensar em Lá menor agora, tá? Vamos pensar no contexto de Lá menor. Lá menor, a relativa de Lá menor é Dó maior. Porque agora nós estamos falando de um acorde que é menor, então a relativa é para frente, a antirrelativa é para trás. Então, Lá menor, a relativa é Dó, a antirrelativa é Fá. Ré menor, que é a quarta, portanto, a subdominante, né? Ré menor, a relativa é Fá, e a antirrelativa é Si bemol. Olha aí, um acorde que não existe na escala de Lá menor. Este Si bemol, a gente costuma usar ele em primeira inversão, para chamar a dominante. E quando a gente usa ele em primeira inversão, a gente não escreve ele como Si bemol, escreve ele como, neste caso específico de estarmos em Lá menor e usarmos, tá, a antirrelativa da subdominante em primeira inversão. Tá legal? A gente chama isso de acorde de sexta napolitana. Tá? Tu pode escrever como Ré menor bemol 6, Ré menor abre parênteses bemol 6, ou algumas pessoas escrevem como Ré bemol 6 nap. Por causa do napolitano, né? Beleza? Agora, e a dominante? Agora a gente tem um probleminha aqui. Quem é a dominante de Lá menor? Mi menor ou Mi maior? As duas. Né? Se tu pensar a dominante na escala menor natural, a dominante vai ser Mi menor. Ela vai ter um pouquinho menos de efeito de dominante, porque ela não vai ter a sensível, que é o Sol sustenido, para cair para o Lá, mas ela ainda vai ser uma dominante, mesmo que seja uma dominante menor. Tá bem? Neste caso, a relativa é Sol maior e a antirrelativa é Dó. Tá? Se tu pensar como Mi maior, a relativa vai ser Dó sustenido, olha só, Dó sustenido. Ele não tem. Já está faltando duas notas aí que não tem na escala. Entendeu? Tem duas notas aqui que não tem na escala, que é o Dó sustenido e o Sol sustenido. Né? Basicamente, ele só tem a terça em comum. Né? Se tu tá pensando em Mi menor e Mi maior. Né? Quer dizer, ele vai ter só o Mi em comum com a escala de Lá menor. Né? Com o Mi maior, ele vai ter duas notas em comum, que são o Mi e o Sol sustenido. Tá bom? Os cachorros estão bem doidos brincando. E a antirrelativa vai ser Sol sustenido menor. Tá? Vocês viram aí? A gente já teve um, aí, ó. A gente já teve quatro acordes que não estão na escala. Só um minutinho que eles estão brincando ali. O que que vai acontecer? Então, esses são os acordes substitutos que nós temos, né? Então, se eu ia fazer, por exemplo, em Dó maior, eu ia fazer Dó, Fá, Sol, eu faço uma vez Dó, Fá, Sol, Dó, né? Para fazer o ciclo tonal. Depois eu posso substituir o Dó por Lá menor. Então, é
Lá menor, Fá, Sol, Dó, Lá menor, ou Dó, Fá, Sol, Lá menor, ou Lá menor, Fá, Sol, Lá menor. Também, né? Só que se tu botar o Sol com sétima para ser uma típica dominante e ele for pro Lá menor, a gente chama isso de cadência deceptiva ou cadência de engano. Tá legal? Se tu. Ah, tu pode substituir os outros, né? Daí vamos pegar então Dó, Fá, Sol, Dó, mesmo esquema. E vamos substituir o Fá pela relativa. A relativa de Fá é Ré menor. Tá? Então pode fazer tipo Dó, Ré menor, Sol, Dó. E daí a gente tem uma coisa que a gente conhece muito bem, que é o Ré menor, Sol, Dó, que é o 2-5-1 do jazz. Né? Bota a sétima em tudo isso, né? Ré menor com sétima, Sol com sétima, Dó com sétima maior, certo? E ficou o 2-5-1 clássico do jazz. Tá? Então, o 2-5-1 é quando a gente pega a subdominante, substitui pelo relativo, tá? E para quê? A gente faz isso porque a descida do 2 para o 5 vai ser uma descida de quinta, tá? Porque o 2 é Ré menor, no caso, no exemplo, em Dó, né? Mas qualquer escala vai dar o mesmo resultado. O 2 é o Ré menor, ele vai cair para o Sol, então é uma queda de quinta, nosso ouvido gosta de quedas de quinta, né? E do Ré menor para o Sol com sétima, e do Sol com sétima para o Dó, vai ter outra caída de quinta. Então a gente substitui a subdominante pela sua relativa para fazer isso, né? Ou pode fazer também agora o contrário, né? Vamos botar, a gente era Dó, Fá, Sol, Dó, a gente faz Dó, Lá menor é antirrelativa, Sol, Dó. Só que daí vai começar a discussão, né? Se esse Lá menor naquele momento está sendo antirrelativa de Fá ou ele está sendo a relativa de Dó, né? Aí começa a briga, começa a treta, né? Percebem? Aí começa a caber interpretações. Vamos substituir agora a dominante, né? Dó, Fá, Sol, Dó, sequência, né? Do ciclo tonal normal. Então eu vou fazer Dó, Fá, no lugar de Fá eu vou fazer o antirrelativa, que é o Lá menor. E no lugar de Sol eu posso fazer relativa, que é Mi menor, ou eu posso fazer antirrelativa, que é Si menor. Então eu vou ter Dó, Lá menor, Si menor e Dó de novo. Né? Aqui, como a gente já fugiu, já usou dois acordes diferentes e um deles tem nota que nem pertence, o ouvido já vai começar a encarar, nem pertence à escala de Dó, né? O ouvido já vai começar a encarar isso aqui. O ouvido, claro que eu não estou falando do ouvido, o cérebro, a gente vai começar a encarar isso como uma ida para a escala que tem essa nota que faz a diferença. Qual é a nota, né? O Fá sustenido. E onde é que tem? Qual é a escala mais próxima de Dó que tem o Fá sustenido? Escala de Sol. Então é bem provável que, se você fizer essa sequência Dó, Lá menor, Si menor, o ouvido já queira que as coisas pendam para a escala de Sol maior. Tá? Aí, seu arbítrio. Tá legal? Beleza, gente. Um outro acorde substituto que a gente pode usar é o subquinto. Tá? O que que é o subquinto? O subquinto é um acorde que ele. O subquinto ele é. Ele pode ser o substituto de uma dominante, né? Por isso que a gente chama de subquinto ou sub-V7, tá legal? Ele substitui um acorde dominante, tipicamente um acorde que está no quinto grau, né? Porque o quinto grau é a função de dominante, tá bem? Então ele compartilha o mesmo trítono. Exemplo em Dó, né? O acorde de dominante de Dó é o Sol, que é Sol, Si, Ré, Fá. O trítono, né? Quem não lembra o que é trítono, vai ver o vídeo de trítono. Né? Então é Sol, Si, Ré, Fá. Tá? O trítono é Si, Fá. É ele que provoca essa tensão, né? Sendo uma quinta, ele contrai para uma terça. Então, Si sobe para Dó, Fá desce para Mi. Só que se eu inverter esse trítono e pensar nele como Fá, Dó bemol, passa a ser essa quinta. E a contração vai ser o Fá subindo para o Sol bemol, né? E o Dó descendo para o Si. Né? O Dó vai ser. Aliás, desculpa, fui meio boa noite. Era Dó bemol, né? Ele vai descer pro Si bemol. Tá legal? É que tá passando o caminhão aqui fazendo barulho. Passou o caminhão. Gente, hoje o vídeo é como se fosse live, né? A gente fica sujeito às coisas que acontecem, porque eu não tenho nem como fazer edição hoje. Na verdade, já estou usando o tempo do empacotar aqui para fazer esse vídeo, para não deixar vocês na mão e pro YouTube não me lascar também. Tá bem? Então, desculpem aí esses pequenos probleminhas, tá? Show de bola! Então, se eles partilham o mesmo trítono, eu posso pegar o trítono, e lembra que o trítono, ele, três tons, por isso o trítono, ele divide a oitava exatamente no meio.
O que quer dizer que se tu virar ele do avesso, ele tem ainda o mesmo tamanho, ele continua sendo trítono, né? Então, o trítono si fá é o mesmo trítono dentro do temperamento por igual, é o mesmo trítono fá dó bemol. Tá? Beleza? Então eu posso pegar o trítono fá dó bemol e resolver ele do avesso com o fá descendo pro mi e o dó bemol subindo pro dó. Tá? O que vai acontecer então? Esse trítono é o trítono característico do acorde de ré bemol com sétima. O que quer dizer que o acorde de ré bemol com sétima pode substituir o sol. E é por isso que ele é o sub-7, sub-quinto, ele é o substituto. Então, às vezes, gente, vocês vão encontrar, quando vocês verem cifra por aí, um acorde com sétima que está só meio tom acima do acorde que vem depois, do acorde para onde ele resolve. Isso é um sub-quinto. Tá? Na escala menor, isso acontece com bastante frequência, né? Tipo assim, quando tu tem a dominante da dominante, olha isso, né? Que daí a gente já está brincando assim, expandindo o nosso sistema tonal. Então, se eu estou em Lá menor, a dominante é Mi, no caso, vamos escolher Mi maior, e a dominante da dominante, que seria daí, que precisaria de fazer uma modulação ou algo assim, para obter a dominante seria si com sétima. O trítono, né, é o ré sustenido lá, certo? Que do avesso fica lá mi bemol, que deveria resolver para si bemol e ré, mas nós vamos resolver do avesso, o lá descendo para sol sustenido e o mi bemol subindo para mi, tá? Só que como vai subir para mi, a gente não quer botar escrita mi bemol mi para não ser cromático, a gente escreve ré sustenido mesmo. Então vai ficar sendo um acorde, como o trítono foi invertido, a gente vai usar o acorde de quem aquele lá é a terça, que é o acorde de Fá. Então eles vão ter Fá, Lá, Dó, Ré sustenido. E esse é um acorde de sexta alemã, que a gente chama. Pode ser sexta alemã, sexta italiana ou sexta francesa. Quando eu falo sexta italiana, não confundir com a sexta napolitana, são coisas diferentes. Tá? Beleza? Aí a diferença entre sexta alemã, sexta italiana e sexta francesa, ela vem no tratamento dessas notas, de como elas aparecem, ela vem alguma omissão, e não é tão importante para vocês agora. Se um dia, o dia que eu for fazer um vídeo, que eu for fazer, é ótimo. Nossa, eu caguei isso aqui agora. Tô improvisando, né, gente? O dia que eu for fazer isso aqui, eu faço um vídeo direitinho só sobre o acorde sexta alemã, né, ou sexta italiana, sexta francesa, que é a mesma coisa, aí eu faço bonitinha a diferenciação para vocês ficarem felizes, tá bom? Beleza? Tá, falamos de sexta alemã, falamos do subquinto, deixa eu ver. Mediantes cromáticas, o que que é uma mediante cromática ou harmonia mediântica, tá? São acordes substitutos cuja fundamental não pertence à tonalidade em que o acorde está. Meu Deus, né? Então, vamos ver, por exemplo, Dó, né? Eu vou substituir o Dó por Lá bemol maior. E Lá bemol maior não pertence à escala de Dó, mas pertence à escala de Dó menor. Este é um acorde de empréstimo modal. Tá? Da mesma forma, eu também posso usar um Mi bemol, que deve ter uma nota só em comum, que é o Sol, e vai ser muito fraco a relação deles, porque só tem uma nota em comum. Para ser forte a relação, elas têm que ter pelo menos duas notas em comum, que é o caso das relativas e antirrelativas, tá? Ou, como é que eu vou explicar? Eu perdi o fio da meada completamente. Ou a nota em comum é bom que seja fundamental, no caso Dó. Então, Lá bemol é uma boa mediante cromática, né? Tu pode usar o Lá bemol para substituir. Da mesma forma, tu tá usando Fá, tu vai substituir pelo Ré bemol, e não tem Ré bemol. Não tem Ré bemol, o acorde de Ré bemol na escala de Dó. Tu pode, mas se tu pegar esse Ré bemol e botar a sétima, olha o subquinto aí aparecendo de novo, né? Ô, safadeza. Sol. E o Sol tu pode substituir por Lá bemol, por Mi bemol, desculpa, que ainda vai ter o mesmo acorde. Vai ter a mesma nota. Meu Deus do céu. Bem doido. Pessoal, eu queria. Esse vídeo vai durar para ter só 20 minutinhos para vocês verem possibilidades. Essas coisas vocês podem agora dar uma pesquisada e a gente pode conversar sobre isso de forma mais expandida na próxima live. Eu espero que isso seja. Eu espero que no próximo sábado já tenha internet lá em casa
na nova casa, eu espero, né? Até porque ninguém merece viver no 3G, é uma vida muito sofrida, né? Mas vamos ver, vamos descobrir, tá? Pessoal, valeu aí por todo mundo que tem dado força, o pessoal ajudou de milhão de formas até agora, teve gente que ajudou até com grana, teve gente que fez doação para ajudar os bichos aí, né? Que doou ração, que doou roupa, porque a gente perdeu até roupa dos bichos, que eu não posso ir lá, né? Porque tá interditado, entende? A gente perdeu casinha, né? Queria agradecer aí a todo mundo que foi solidário com os animais, né? Com os animais que a gente cuida. Eram mais, mas a gente teve que. Os animais que tinham padrinhos que podiam acolher eles, a gente entregou no sábado passado, assim, né, emergencialmente de volta aos animais para ver se. A gente não tinha condição, a gente teve que botar os animais aqui, apertar eles no gatil, botar os gatos em gaiola. Os gatos estão uma semana em gaiola, quando eu tirar os gatos da gaiola, eles vão querer me matar, estão puto da vida comigo. Então, é isso, tá? Eu agradeço aí a todo mundo que está apoiando, né? Por favor, dá o joinha aí quem curtiu. Esse foi um vídeo bem rapidinho que eu expliquei as coisas muito por cima. Eu não me aprofundei, tá? Mas a gente vai explicar mais tarde. A gente vai voltar nesses assuntos. Foi o primeiro assunto que me veio na cabeça. Eu não fiz nem aquele bloquinho de notas que eu boto os tópicos, que eu boto os tópicos para não me perder. Hoje foi assim um monumento ao TDAH, né? Espero que vocês tenham curtido, pessoal. Deixa o joinha, compartilhem, né? Se inscrevam no canal. A gente está precisando fazer esse canal rolar, esse canal funcionar bem para poder divulgar o meu trabalho, para talvez, quiçá, conseguir uma monetização legal nesse canal, né? Agora, antes dos 1.000 isso não é nem possível, e antes dos 10.000 isso nem gera dinheiro que realmente vale a pena se ganhar. Tá bom? Queridos, valeu então. A gente se vê na semana, se Deus quiser, quando a minha internet voltar. Tá? Abração.